Fred Silveira, que está acompanhando aí o trabalho da Polícia Militar, Polícia Civil também. Fred, boa noite para você. Boa noite, Silveira. Boa noite para você que nos acompanha. Pois é, as nossas equipes estão o tempo todo aqui acompanhando de perto a movimentação aqui em Abadiânia de Goiás, também lá em Corumbá e Alexânia. As nossas equipes estão se movimentando para trazer informação para o nosso telespectador. Como você disse agora há pouco, né, nós acompanhamos de perto, Douglas Branquinho esteve lá na chácara onde esse tiroteio aconteceu por volta de 2 horas da madrugada, onde esse morador chegou, o local que não tem energia elétrica, mas ele percebeu que tinha alguém tentando entrar, hora então que ele percebe que 2 tiros são disparados. Olha, a nossa equipe vem acompanhando aqui na porta essa movimentação, né, que por enquanto é essa aqui que a gente vai mostrar. Uma movimentação tranquila, agora há pouco tinha algumas viaturas aqui na porta, mas elas já saíram daqui. Agora, o que chama atenção, Silvier e telespectador, nessa cobertura é justamente a falta de informação por parte da polícia. Eles não conversam com a imprensa, eles não trazem nada de novo. O que mais chamou atenção desde o começo de tudo isso, na segunda-feira, quando nós chegamos aqui, é justamente essas viaturas descaracterizadas que estão rodando por aqui, principalmente em alguns locais específicos, como, por exemplo, as casinhas amarelas, que nós citamos mais cedo no nosso jornalismo, onde seriam ali abrigos de trabalhadores. E em um desses locais, um trabalhador disse que percebeu também que uma pessoa tentou entrar nesse local que tem toda a estrutura, caso o Anderson quisesse ou tentasse passar a noite. Olha, é um caso que chama a atenção porque já são 3 dias de uma busca sem muitas informações, de uma busca que vem acontecendo de forma intensa. A gente sabe que está acontecendo porque a gente vê o movimento aqui na cidade, mas de pouca informação por parte das forças de segurança. Seria essa aí uma estratégia para, de repente, né, tentar não atrapalhar nas investigações? A gente percebe agora uma viatura chegando aqui em frente ao batalhão, esse batalhão que foi montado como um QG, onde todos os colegas de imprensa também permanecem esperando alguma resposta, alguma informação, algum detalhe que possa levar ao paradeiro do Anderson Mota Protássio, o homem que hoje, no estado de Goiás, é o homem mais procurado, o homem que matou com crueldade 3 pessoas, tentou matar uma outra mulher, no caso, a mulher do fazendeiro, e também um homem que já tem uma tentativa de feminicídio em 2019. A gente, claro, vai continuar acompanhando de perto. O que todo mundo está esperando agora é a prisão desse homem, para que a cidade de Abadiânia, a cidade de Alexânia, de Corumbá, o estado de Goiás e, por que não dizer, o Brasil, possa voltar a dormir tranquilamente, sabendo que esse homem está preso e não está solto por aí. Lembrando que quando o Anderson fugiu, ele fugiu levando a caminhonete da família e também uma arma de fogo que ele roubou do patrão, essa arma utilizada para matar, para tirar a vida de um fazendeiro de 73 anos. Com essa arma, inclusive, Silvia, pode ter sido essa a arma utilizada nesse tiroteio durante a madrugada, tiroteio que um dos tiros, inclusive, acertou, atingiu o carro do morador. Nós vamos continuar acompanhando e a qualquer momento nós acionamos o nosso jornalismo com você aí, Silvia. Obrigada, Fred Silveira. Olha, eu quero pedir aqui gentilmente para que as pessoas não façam trote num momento como esse. Toda a informação é crucial, tanto para a Polícia Militar, que está na caça, quanto para a Polícia Civil. E uma mentira no meio de uma história já complicada como essa, porque se trata de uma mata muito extensa, né, de uma região da zona rural muito extensa, vai atrapalhar muito as investigações.